Com certeza, a Bacia do Jacuípe está aqui hoje presente, né? Para uma forma de reconhecimento e agradecimento ao nosso governador Jerônimo Rodrigues, ao secretário Osir, à Secretaria de Desenvolvimento Rural, por esse excelente trabalho que vem fazendo e esse volume, né, de obras, de ações que vai representar homens e mulheres do campo para que eles possam estar fazendo o seu trabalho cada dia melhor. O nosso território da Bacia do Jacuípe, onde representa por 15 municípios, Paulo, a gente tem uma satisfação, porque todos os municípios onde a gente passa tem uma ação do governo do estado. Então, é uma forma de reconhecimento, de agradecimento ao nosso governador Jerônimo, aos nossos parceiros do território, né, que ajuda a gente através de emendas, que vai ajudar bastante homens e mulheres do campo na agricultura familiar e na agricultura convencional.